Elas vêm pra me machucar. Oiê, tudo bom? Nós estamos aqui no Ateliê Estúdio. Eu, Mandy Júnior. Milena Dias. Augusto Tiburtius. Fernando Figueiredo. O que nós estamos fazendo aqui, Fê? Nós estamos ouvindo o single Eu Sou Assim, que é uma versão para português, minha e do Augusto Tiburtius, da música This Is Me, do filme O Rei do Show, The Greatest Showman. Que tá demais. E que vocês podem acessar já e ouvir em todas as plataformas digitais. Incrível! Pra quem viu aquele gostinho que tava no Face agora há pouquinho, agora já pode acessar. Os links estão aqui embaixo. Yeah. Valeu! Beijo! Sou assim!